Olá a todos, meu nome é Irani, tenho 43 anos. Estou aqui para falar um pouco como é conviver com a doença rara através de um convite da Casa Hunter. Tenho, desde 2013, miastenia graves. Essa doença causa tetraparesia, fraquezas braços, pernas, né? E também paresia bulbar, quer dizer, tenho fraqueza para falar, para engolir, para mastigar. Também nos olhos, tenho diplopia e visão desfocada. E eu tenho um tratamento agora, né, através do Hospital das Clínicas. Porém, esse tratamento é um tratamento que é dado para todos os tipos de autoimune. Algumas pessoas, como minha mãe também, que teve o diagnóstico em agosto de 2013, junto comigo, mesmo ano, porém ela logo teve diagnóstico porque ela teve a pálpebra caída, que chama ptose, e quase uma parada cardiorrespiratória. Eu não tive esse diagnóstico porque eu não tive pálpebra caída e também não tive crise miastênica, que no caso dela, ela teve a crise miastênica. Assim que tomou o mestinon, que é um medicamento que a maioria de nós pacientes de miastenia tomamos, ela teve melhora. Também ela teve um timoma, né, que é a alteração no timo, e um tumor, onde ela fez antimectomia e teve melhora significativa. Mas eu não tive, eu só tive piora. Inclusive também eu tenho fraqueza para falar, para engolir. Todos os sintomas, porque eu sou generalizada. Assim como minha mãe também é generalizada. Porém, ela ainda tem menos sintomas que eu. Eu tenho miastenia graves, dupla soronegativa. Fiz 5 anticorpos, deram negativos. E meu diagnóstico foi por duas eletroneuromiografias de repetição, por duas profissionais diferentes em anos diferentes, que deu sugestivo para miastenia por causa do decremento. O exoma também eu fiz, porque para afastar a questão de uma síndrome miastênica congênita, mas a minha é autoimune.